Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Leonardo Almeida e esse é o canal Top SC. Neste vídeo de hoje eu estou trazendo uma dica para você que tem um celular da Xiaomi e está cansado de ouvir as músicas no seu fone de ouvido, né, conectado no celular da Xiaomi. E acha que está muito baixo. Eu vou te ensinar uma maneira de você aumentar o volume sem ter que instalar nenhum aplicativo. Antes de eu começar a explicar tudo isso para vocês, eu quero convidar você a se inscrever aqui no canal. Quando você se inscrever, não esquece de ativar o sininho de notificação. Não te custa nada e vai me ajudar bastante. E toda vez que eu gravar um vídeo novo aqui no canal, você vai ser o primeiro a ser notificado, tá bom? Bom, pessoal, para a gente aumentar o volume além do permitido no fone de ouvido. Sem ter que instalar nenhum aplicativo, é bem simples. Basta você abrir as configurações do seu aparelho, arrastar para cima e vir nessa opção aqui, ó, Sons e vibração. Aqui em som e vibração, você vai vir nesta opção aqui, ó, Efeitos sonoro. Aqui, você vai vir nessa opção aqui, ó, Ajustes, ajuste de volume, tá? Clica nessa opção. E aqui você vai ativar essa opção aqui, ó ajuste de volume. Você ativa, tá? Senão não vai funcionar nada disso. Ó. Você tem que ativar essa primeira opção. E aqui, é, se você quer ouvir a música alto sem ter que configurar e enganar o sistema aqui de audição, né? É, e outra coisa, faça isso com muito cuidado, porque eu ficar ouvindo música com som muito alto pode prejudicar a sua audição, tá? Então, aqui, se você quer ouvir o som mais alto, é só você colocar aqui em mais de 60 anos de idade, né? Aí você clica aqui, ó. Você clica aqui na setinha que aparece na frente. E você clica aqui em aplicar, tá? E se você quiser é, enganar um pouco o sistema de audição, você clica aqui, ó, em adicionar pré-definição personalizada. Aqui, ó. Teste a sua percepção auditiva para ajustar o volume adequadamente coloque seus fones de ouvido encontre um lugar silencioso e o teste levará cerca de três minutos tá aí aqui quando você iniciar o teste quando você ouvir aquele sonzinho bem baixinho fala que você não ouviu vou ensinar, vou, vou ensinar aqui ó ó aqui está falando ó. teste de percepção auditiva você, você está ouvindo o som aqui se for o som que tiver alto você vai colocar que está ouvindo sim Aí eu vou clicar aqui, ó, ouvir o som. E agora, aí eu vou supor que eu coloco não. E aqui, não. E agora, também não. Agora, sim. Né? Conforme você for ouvindo aí, se está alto ou está baixo, né? Vamos aqui, ó, colocar sim. Agora eu vou colocar sim, né? Para você testar. Aqui, ó, isso aqui é um teste que é muito sério, pessoal. Então, quando você ouvir um som aí que está meio, mais ou menos, né? Você coloca que você não está ouvindo que assim ele vai regular como se estivesse eh, vendo se a sua audição está boa ou não, né? Aí aqui eu vou colocar não, né? Ó, 25%, né? Então aqui é um teste que você vai fazer. ó. primeiro ele faz no ouvido esquerdo e depois no ouvido direito, né? Ele vai testando. Olha só, agora ele está testando o ouvido esquerdo, tom baixo, ó. Ó, ele vai testando a sua audição para ver se você está ouvindo bem ou não, né? ó ele vai testando pra você para ver se você consegue ouvir bem ou não. Então você vai configurando aí conforme você achar que consegue enganar o sistema para ele poder aumentar o volume de acordo com a sua audição. Preste atenção nessas duas linhas aqui ó é tom baixo, tom baixo né Aqui ó esquerda e direita tá? Preste atenção nesses dois quadros aqui que aparece, porque você vai ter que configurar um de acordo com o outro. Né? Por isso que eu acho melhor é, você fazer com essas configurações que estão aqui em cima. Pré-definições do sistema. Até 30 anos de idade, de 30 anos a 60 anos de idade, ou mais de 60 anos. Para você ouvir com um mais grave, o um som mais alto, coloca nessa opção aqui, ó, mais de 60 anos, que você vai ver que o som vai aumentar muito mais, tá bom? Pessoal, então era isso que eu queria passar aqui para vocês hoje nesse vídeo. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de clicar em gostei, se inscreve aqui no canal e ative as notificações e compartilhe esse vídeo com seus amigos nas redes sociais, como Facebook, WhatsApp, Instagram e outras redes sociais aí, beleza? Valeu, um abraço e até a próxima.